Pergunta importante aqui, Caia. Tem alguma informação? Porque é um burburinho que tá rolando. Uhum. E aí você fica à vontade se quiser comentar ou não. Que o Felipe Luiz, ao fim do contrato com o Flamengo, vai fazer parte da comissão técnica do Tite? Não, até falei isso no, no Seleção hoje. E aí, aquilo que a gente vê da, da, das novas mídias, né? Quem perguntou? Já dá o crédito aqui. Perdeu, porque tem muita gente mandando. Você fala uma coisa no meio de, de, uma, de uma explanação de três minutos. Você fala uma informação. O cara do Twitter, ele pega aquilo, copia e joga e Mas reverbera. Isso. Mas, assim, é, eu falei isso hoje no Seleção. Acho que, que colocamos na matéria ontem, por sinal. É, o Felipe tem uma relação muito boa e muito próxima da, do Tite, é, por ter sido atleta dele na Seleção muitos anos, enfim, por uma série de fatores. E há uma ideia muito embrionária ainda, que caso o Felipe realmente pare, possa ser integrado a essa comissão, porque o Felipe já, já tem essa convicção de que ele... É, ele, ele, ele não quer nem dar tempo, ele quer parar e já começar logo no Flamengo. É, e aí é tudo de acordo com oportunidades. Assim. Isso aí a gente não pode se antecipar, mas obviamente que se o Flamengo oferecer é, é, possibilidades a ele. Mas é, então é bem vindo bem-vindo pelo Tite por comissão. Até porque, assim, é uma forma do Felipe. É, dar início a essa nova carreira é uma forma. Do, do Tite ter alguém já com, com o chamado DNA do Flamengo e que conhece muito bem o clube ali mais próximo. Então, assim, mas é um é, incrível. eu tenho que ter cuidado, porque é uma ideia. Claro. De ser uma ideia. É uma ideia, até É porque, assim, o Tite pode convencer o Felipe a jogar mais um ano, de repente, enfim, isso aí tudo tem, tem muita coisa para ser especulada, para ser falada, mas há essa ideia e é visto com bons olhos de que, caso o Felipe realmente pare, ele seja integrado a essa comissão, porque seria algo interessante para todo mundo, até. É, Chegou-se a questionar da questão do Felipe... Eu acho que o Felipe ainda não tem a licença A... Ah, mas o Felipe não pode ser auxiliar... Porque ele é, não pode ir para a beira do campo... Na hierarquia tem o, tem o Clebinho... Tem o César Sampaio... Tem o Matheus... Seria uma questão mesmo de composição... Mas enfim, repito... E é bom, bom frisar... É uma ideia... Isso de depende muito... Acima de tudo do Felipe... Do que o Felipe vai querer para a vida dele... Para a carreira dele... O, e para o pós-carreira dele... O, o Atirson defende todo dia isso... A gente está vendo o Lúcio Flávio... Fazendo esse papel brilhantemente no Botafogo... A posição do auxiliar permanente... Que é o cara que é o Marcão no Fluminense, que classificou o time para Libertadores, que é o Lúcio Flávio, que já entrou para pagar incêndio com o Kassap agora de novo. Felipe poderia ser esse cara no primeiro momento, que é o cara que tá ali sempre, faz essa meiuca, né? Atletas, diretoria. Porque, assim, de verdade, é não existe, na minha cabeça, tá? Um cenário onde você é diretor de um clube, caso o Felipe Luiz decida se aposentar e você não. Sendo da vontade dele, e você não utilizar esse cara de alguma forma dentro da sua estrutura. Cê tá, cê tá entendendo, né? Sim, tô, tô. todas as pontas quiserem. Porque assim, é um cara incrível. Eu sei porque o Atson tá com a gente todo dia lá no Donos da bola, todo dia, meio-dia na tela da Band. Foi o número um do Atissa ele. Meu irmão, teve um jogo do carioca, o carioca na tela da Band, hum. vocês sabem, por mais dois anos ainda. E aí estávamos eu, Soldado Fabim, Juan, Renan, zagueiro, que uhum. tá no departamento de análise de desempenho. O Andrezinho, acho que era contra o Novo Iguaçu, ah, ex-Flamengo, da base. Tinha mais. Andrezinho parceiraço. O Atirson, né? acho que tava o Washington Coração Valente na uhum. resenha. Passa o Felipe Luiz, quando ele olha pro Atirson, ele fala: uhum. Não acredito que você tá aqui. Uhum. Aí brincou com o Atirson. Porra, vou ficar nervoso uhum. quando você tá na beira do campo. E assim, aquilo é muito foda, mano. Né? Porque o Atirson, para essa geração que não viu, o Atirson jogava muita bola. Bel demais. Mano. Muita bola. Eu tava, vendo hoje, eu tava vendo hoje, não tava vendo esses dias. É, por acaso apareceu no YouTube assim aquelas coisas do YouTube que a gente não consegue entender que vai sugerindo né? Aí tinha a in, tinha <laughs> ah, a, Deus, Deus. a íntegra da final de 2000. Aí eu parei para ver assim alguns lances e tal e abre um a zero gol dele. Gol dele. O é... time é que É, Acho é, né? é que o time pô. O time que, é 10 trefe, centavos, é que é Fala que é aí no cantinho. Elto ficou meio no contrapé. Você amarrou no corte, né? Então me ajuda, pô. Eu quero aquela plaquinha de 100k. Se inscreve no canal. Me dá essa moral. Vamos comemorar junto. Eu quero essa plaquinha. Se inscreve aí. Dá like e ativa a notificação.